Bem, essa lista dos cantores mais ricos de investimentos fora da música e dentro da música e não sei o quê tem que ser bem vista. Porque aí pelo menos um que vive de ser mercenário, de ser financiado por pessoas ligadas ao MPLA. Tudo bem, há shows também, não sei o quê, mas atenção, os critérios não podem ser investimentos feitos dentro e fora, porque também há alguns cantores que são marimbondos. Outros cantores que também. Uh, casaram com mulheres ricas, que essas mulheres ricas ajudaram a financiar suas carreiras e investiram nos seus negócios. Então, os critérios têm que ser a meritocracia. Não pode ser o encosto da mulher rica, não pode ser se vender ou empelar, fazer trabalho sujo para empelar. Eu acho que o Che agora aguenta de fazer uma lista mais séria e apenas com aquilo que é mérito da música, o cachês dos shows e tudo mais. Porque se fomos a fazer esse critério dessa maneira, provavelmente vamos ter no topo a Ana Joyce, nos top 5, cinco, cinco aliás, vamos ter no topo o Iola Semedo, vamos a contar pelos cachês que cobram. Vamos ter nos top 5 o Yuri da Cunha, vamos ter nos top 3 o Paulo Flores, vamos ter o Bonga. Agora, a misturar, é epá, não vou dizer chulos porque é uma palavra feia, pessoas que fizeram bons casamentos, pessoas que estão a vender o, uma parte do, do, do corpo ao MPLA, e tudo mais, é que daí é que vem os dinheiros, da, da, às vezes de maneira ilícita, porque andarem a tirar dinheiro da campanha, não sabemos de onde é que sai, para dar a A e a B, para ir cantar nos comícios, não sei se é muito ilícito e legal, não é, é, é para critério e para definir quem são os mais ricos da música. Desculpa, mas acho que o aguenta aguenta, não fez bem essa lista. Atenção, só para deixar claro, olhando para mérito do que é ganho na música, os músicos que mais dinheiro ganham entre os músicos que mais dinheiro ganham Angola está o C4 Pedro está está o Anselmo Rolf, está o Matias Damasi mas não ganham milhões de dólares por ano a fazer música mesmo internacionalmente não ganham isso nos anos em que bateram muito que tinham agendas de show completamente cheias num ano ou dois conseguiam fazer setecentos mil dólares, euros em dois, três anos um milhão de dólares em dois, três anos mas uma vivenda em Talatona são dois milhões de dólares as casaronas onde eles vivem ah, valem mais do que provavelmente o dinheiro que eles fizeram na carreira deles artística nos últimos cinco anos então, compraram as casas com o dinheiro da música e, e, e sobra o quê? então as vidas que os tentam estão a sair da onde? da música não é Vamos ser realistas. Porque pessoas que eu vejo a viverem da música, como Ana Joyce, como o Bonga, Paulo Flores, como o coiso, aquele que canta Windeck, o Indec, até esqueci o nome de um amigo meu Deus. O Indec, pronto, vocês sabem quem é. E todos esses, o Gerilson Israel e outros, vivem bem, ganham bem, dão os shows deles. Mas não são multimilionários, não andam com Mercedes G, último modelo, não andam de Porsche Cayenne. E, tem, e, e ao mesmo tempo também tem casa em Talatona com piscina e vivendo em Portugal. Casa em Talatona com piscina, mesmo agora com a crise, um milhão. Um bom apartamento em Lisboa, em Benfica ou, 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 ou nas tais colinas de cruzeiro que os angolanos adoram, não sai menos do que 500, 700 mil euros. Aí já vamos em quase 2 milhões de euros. O carrão que andam tem carro de 100, 200 mil. Já vamos em 2 milhões, 2 milhões e meio. Mais o colégio dos filhos. não, vestidos de marcas. Não sei o quê. As mulheres todas, todas jardadas, não é jardadas, pradas ou Enfeitadas, com as perucas, com tudo. É, é, onde é que se vai buscar dinheiro para pagar isso tudo? Vamos ser realistas. Não vamos estar aqui a brincar.